Decidi fazer esse vídeo para mostrar para vocês o barulho que a máquina faz durante a centrifugação. Outro dia, uma seguidora me perguntou e eu fiquei na dúvida, porque às vezes realmente ela é muito barulhenta e às vezes não. Então não sei se tem a ver com a arrumação da roupa dentro da máquina, algo assim. Dessa vez eu coloquei só 3 lençóis e eu vou mostrar como é que vai ser na hora que ela for centrifugar. Botei aqui algodão, agora eu vou apertar em play. Ela começou a fazer bastante barulho agora no final do enxágue. Eu tenho que pedir para alguém ver, porque eu acho que precisa ajustar os pés dela, porque ela tem caminhado quase todas as vezes. Agora ela vai terminar a centrifugação não, o enxágue, para começar a centrifugação. Só que voltou a fazer bastante barulho. Está até trepidando bastante, eu estou até preocupada. Eu vou realmente precisar de alguém para ajeitar os pés dela. A fazer tanto barulho que eu fiquei com medo e tive que desligar a máquina, porque eu fiquei com medo dela cair do patamar que ela fica. Mas de tarde eu fiz uma nova experiência. Coloquei na função lavar e secar, 1400 centrifugação, e ela funcionou normalmente, sem barulho praticamente, sem trepidação. Eu só voltei, acomodei ela nesse lugar onde ela fica próprio, né? E ela foi normal até o final. Tinha até mais roupa do que pela manhã. Eu fiquei preocupada porque ela estava muito barulhenta e trepidando bastante. Eu interrompi a lavagem e já coloquei para... Ela estava no final, né, da centrifugação. Aí eu já coloquei para secar com a centrifugação alta e vamos ver.